aí para quem quiser uma dica aí, enche d'água e fica aguardando a água escorrer aqui embaixo. Eu deixei sujo de propósito, que enxerga melhor a água. Tá ali a aguinha acumulada. E aqui em cima tá tudo sequinho. E era daqui que eu suspeitava mesmo que tava vindo. Aqui tá úmido porque pingou a água que eu tava enchendo. E esse aqui é o serviço que foi feito. Foi reforçado os dois lados. E foi pintado por completo aí. Ele tá zeradinho. E vamos tentar montar.